Seja bem-vindo ao treinamento preparatório para a certificação CPRE. Todos os direitos reservados. Outro elemento do diagrama de classes são os relacionamentos. Os relacionamentos podem ser do tipo associação, agregação, composição, generalização e dependência. Nesta aula, eu vou mostrar para você cada um desses elementos. Nós vamos focar nesta aula apenas no conhecimento necessário para que você se saia bem no exame de certificação CPRE em Engenharia de Requisitos. Isso significa dizer que o diagrama de classes possui vários outros conceitos que nós podemos explorar. Porém, por uma questão de foco e para que você otimize o seu tempo de preparação, nós vamos focar apenas nos elementos que caem no exame de certificação CPRE. Um relacionamento, ele possui os seguintes elementos: o nome, o sentido de leitura, a navegabilidade, a multiplicidade, o tipo e o papel. Nós já vamos ver na prática cada um desses elementos. O nome é a descrição do relacionamento: fazer, possuir, conter, dirigir e assim por diante. O sentido de leitura é uma seta que indica na qual a direção em que o nome ou a descrição do relacionamento precisa ser considerada. A navegabilidade é indicada por uma seta ao fim do relacionamento. A multiplicidade, ela dá mais detalhes sobre um relacionamento. Nós temos também o tipo e o papel, ou seja, o papel que aquela classe desempenha naquele relacionamento. Primeiramente, vamos ver o relacionamento do tipo associação. É um tipo de relacionamento que indica o vínculo entre os objetos das classes envolvidas e é representado, então, por uma linha sólida. Bem, vamos então ao nosso diagrama de classes exemplo para que você veja na prática como que isso funciona. Nós temos aqui um diagrama de classes de um sistema de locação de veículos. Nós temos aqui a classe cliente. Essa classe cliente, ela é então representada por esse retângulo, onde nós temos no início o nome da classe cliente, o atributo número da CNH, inclusive um atributo identificado pelo sinal de mais, significando então que é um atributo público. Também possui um método público, que é o comportamento, emitir CNH. E nós temos aqui do outro lado a classe veículo, composta dos atributos placa, cor, modelo, todos eles atributos públicos identificados pelo sinal de mais. E temos dois métodos que definem o comportamento da classe veículo: o método incluir, o método emitir guia de seguro. Essas duas classes, elas têm um relacionamento do tipo associação, que é marcado por essa linha sólida. Essa linha sólida, ela então demonstra a associação, um relacionamento entre cliente e veículo. Dessa forma, nós podemos ler o seguinte: o cliente, ele que tem o papel de proprietário nesse relacionamento do tipo associação, ele aluga um veículo que tem, então, o papel de meio de transporte. Dessa forma, nós ilustramos um relacionamento simples entre uma classe cliente e a classe veículo. O relacionamento associação é um dos tipos de relacionamento mais utilizados no diagrama de classes. Dentro do relacionamento associação, nós temos a multiplicidade. O que é a multiplicidade? Multiplicidade define a quantidade de instâncias de um objeto que uma classe pode ter em relação a outra classe. Então, nós temos esses seis tipos de multiplicidade: exatamente um ou mais, zero ou muitos indicado por asterisco, zero ou um, ou então uma faixa de valores, de 3 a 10, por exemplo. Vamos ver na prática? Veja aqui no nosso diagrama de classes exemplo: um cliente e o nosso veículo, a classe veículo. Dessa forma, como é que nós lemos o relacionamento do tipo associação, que tem a descrição alugar ou aluga, entre cliente e veículo? Vamos lá? Bem, um cliente, no mínimo um cliente, ou mais ou vários clientes, podem alugar um veículo, ok? E esse mesmo veículo,
ele pode então ser alugado por um e no máximo um cliente. Dessa forma, nós estabelecemos assim a quantidade de instâncias de um objeto que uma classe pode ter em relação à outra.